Nas últimas décadas, a velocidade da evolução quebra paradigmas a cada dia, onde conceitos mudam rapidamente. Alguns conceitos fundamentais não mudam, mas evoluem. Qualidade, simplicidade com seriedade, ousadia e confiança são as bases do sucesso de uma empresa moderna. Enxergar o que todos enxergam, mas pensar no que os outros não pensaram. É a inovação com soluções simples, mas surpreendentes. Uma empresa símbolo desta modernidade é a Comil, uma das principais encarroçadoras de ônibus da América Latina. Produzir ônibus é sinônimo de confiança em cada gesto, cada novo projeto, com a certeza de estarmos fazendo da maneira Comil o melhor por você. A sua completa linha de ônibus rodoviários, intermunicipais, urbanos e micros, com design surpreendente, marcam presença nas ruas e estradas de muitos países. Produtos que carregam a marca Comil, de padrão internacional de qualidade, construída sobre valores sempre presentes no nosso dia a dia. Com Parque Fabril localizado em Erechim, no Rio Grande do Sul, e presente em mais de 30 países, a Comil tem alta competitividade, atendendo pedidos de qualquer parte do mundo. Até chegar às ruas, nossos produtos passam por rigorosos testes. O alto investimento em tecnologia, pesquisa e desenvolvimento garantem aos produtos Comil os melhores desempenhos em cada segmento, gerando retornos além dos esperados. Talentos que trazem soluções simples e inovadoras na linha de produtos é a maneira de ser Comil. Campione Vision, com para-brisa maior e frente mais baixa, oferece amplo campo de visão, unindo segurança, conforto e beleza. Campione HD 4.05, sofisticação e conforto extremo, usando a moderna eletrônica embarcada. Versátil, alto desempenho, performance e durabilidade, tanto na estrada como na cidade. Svelto e Dópio, modernos, ágeis, com fácil acesso, ergonomia aperfeiçoada, eficazes e com baixo custo de manutenção. Piá e Belo, espaçosos, confortáveis, atraentes e inovadores, nos modelos urbano e rodoviário. A maneira de ser Comil está no atendimento. Independente do tamanho da demanda, as necessidades e sonhos de cada cliente se realizam através da ampla capacidade Comil de customizar. Na nossa empresa, diferenças são oportunidades de aprendizado e crescimento. Clientes Comil têm a garantia do Comil Assist. Nossa assistência técnica 100% regionalizada e eficiente garante a agilidade dos serviços, inclusive no exterior. Responsabilidade social é uma realidade na Comil. A partir de programas voltados para seus funcionários e meio ambiente, construindo hoje a garantia de um futuro melhor para as próximas gerações. A participação nos resultados estimula a nossa equipe a crescer junto com a empresa. Capacitação de pessoal faz parte do investimento Comil para construir o futuro. O Centro de Treinamento Tecnológico permite a atualização constante e pleno desenvolvimento de seus funcionários. Melhoria contínua no ambiente de trabalho faz parte da maneira de ser Comil. A busca constante na qualidade, economia e conforto é o que motiva as nossas equipes comprometidas com a satisfação total do cliente. Comprometidas com o seu sorriso.
nome é João Carlos e sou motorista da Transisac há 7 anos. Por isso, eu vou apresentar a Transisac para vocês. A Transisac é uma empresa de transporte de passageiros que atua há mais de 40 anos no mercado curitibano. Com uma infraestrutura de primeira, mantém um atendimento especializado nos segmentos de fretamento contínuo, translado e turismo. Mas esse não é o maior diferencial da Transisac. Venha comigo, eu quero que vocês conheçam o que faz a Transisac, uma empresa única no setor de transportes coletivos no sul do Brasil. Estamos no tráfego, o cérebro da empresa. Toda a logística diária acontece aqui. É esse setor que faz com que o ônibus chegue no horário e vai deixar tudo pronto para que você tenha o melhor transporte para você, sua família ou seus funcionários. Para melhorar o desempenho da gestão de informação da Transisac, foi implantado o sistema operacional CIWIN, que interliga as várias informações, promovendo uma otimização do tempo e uma gestão integrada das informações. E foi com essa preocupação com a qualidade dos nossos serviços que desde 2005 mantemos o certificado ISO 9001 de qualidade. Mais que um certificado, a ISO faz com que todos da empresa busquem a melhoria contínua todos os dias. Mas não é apenas isso que faz da Transisac diferente das outras empresas de transporte. Esse é seu Ademir, nosso chefe de mecânica. E ninguém melhor do que ele para nos falar mais da Transisac. A Transisac tem 35 itens de manutenção preventiva. Depois que nós implantamos na Transisac a manutenção preventiva, nós tivemos uma diminuição de 70% de quebras de veículos na rua. E apenas através do trabalho do seu Ademir e de sua equipe que a Transisac hoje possui o certificado platina do projeto Despoluir, por diminuir as emissões veiculares de 96% de sua frota, de acordo com a legislação ambiental vigente. A preservação do meio ambiente é uma das maiores preocupações da Transisac. Por isso, dispomos e treinamos nossa equipe para que haja uma coleta seletiva e uma correta destinação dos resíduos. Trabalhamos sempre com uma consciência de reutilização e reciclagem de materiais, como os panos laváveis. Também possuímos uma cisterna de 350 mil litros que coleta a água da chuva e que é utilizada para lavar nossa frota. E foram essas ações e cuidados que fizeram da Transisac a primeira empresa do segmento a possuir o certificado ISO 14001 de cuidado ao meio ambiente. Nossa frota é formada por mais de 190 veículos, entre ônibus, micro-ônibus e vans, todos novos e com a manutenção em dia. Mantemos um programa de manutenção preventiva e corretiva, o que dá aos nossos clientes maior conforto e segurança. Todos os veículos são equipados com computadores de bordo, sistema que permite a Transisac orientar os motoristas e monitorar toda a sua frota. O computador de bordo, ou orientação de condução, não trabalha apenas na localização do veículo, mas também em sua velocidade, velocidade de chuva, baixo e alto giro, curva e impacto. Em 2011, a Transisac lançou o programa Motorista Bom de Boleia, que bonifica todos os motoristas que completam a jornada mensal com uma média com mais de 95% de acerto. Mas nada disso é o que torna a Transisac referência no setor de transportes. O grande diferencial é a Simone, o Fábio, a Lene, o A. Faustino, Gabriel, Fred, a Cássia, Terezinha, a Alícia, o Rafael, o André, o Valdir, o Dirceu, o João Rubens, o Zezinho. Essas e tantas outras pessoas que formam uma família Transisac, que nos fazem diferentes. A valorização da vida de nossos colaboradores é que traz a visão de excelência em atendimento a nossos clientes e amigos. E é com essa visão de cuidar de vidas que mantemos atuante uma brigada de incêndio e treinamento de socorristas em nossa equipe. Mantemos sempre próximos os laços de amizade e de equipe. E principalmente, respeitamos a vida, pois no fim é isso. São vidas
transportando vidas. É assim que a Transisac cumpre sua missão: capacitar e conduzir vidas com qualidade, segurança e compromisso socioambiental.
Simulando a roda. Buscando uma nova roda. Thank you.
Mantenha-se à direita. Vamos começar. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda.
Mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita e depois saia à direita. Saia à direita. Prepare-se para sair à direita. Sinal recalculando.
Chantera, Puerta de Tarija. Attention passengers, when disembarking, go toward the exit gate. Terminal. Access only with clearance.